Hi everyone, this is Joy, and I am here to invite you to know my English and French fluency course. To get more information, please contact me on the link in the description of this video. Bye, have fun! Desculpa. Precisa pedir desculpas não, Alex. Eu sei que não é sua culpa. Só tô te avisando. Não, porque... mas... Eu não sei como é que ele... Sim, ouve. Sim. Por que, que ele não ouve? Eu não sei. Tá melhor agora, amiga? Bom, aí. Tá, deixa eu ver se eu tô com tarde, gente. Na verdade, tu tá de tarde, abacaxi, ou de kite? Eu vou trocar pra kite, tu vai de tarde? Eu vou de kite, vai de tarde, por favor, obrigado. Ah, meu pai. Obrigado de nada. Eu ia colocar tarde de snooze, mas, enfim, tarde não, kite de snooze. Eu confio, a gente tem um mercenário, uma... de tarde é com snooze. A gente tem um mercenário, uma doctor, doctor não, enchantress não, é Fiona. Você jurou? Alguém avisa. Ele jurou. Ele acha que porque tem uma mind... O Cypher Rush, não, acho que por ter uma mind, o Cypher Rush acontece. É, Kinho. Vamos fazer o Cypher Rush acontecer. Eu vou salvar o... Nossa, gente, eu tava imaginando que eu ia até aqui. Caralho. Eu tô no leão. Eu tô em cima do primeiro stop. É, palhaço. Palhaço. Eu tô no carrossel quebrado, no meio da ponte. Gente, acho que Tiff não funciona contra o palhaço. Não funciona. O que eu acho que ele vai vir aqui? Se eu não me engano, perfeito. Tá aqui. Se você chegar a metade que cancela a habilidade, cancela o dash do palhaço, tá? Uhum. Tá comigo, gente. Por que diabo ele ficou vermelho do nada? Que ele matou o meu Roberto. Ah, matou o Robertinho. Matou. Dash, dash, filha da puta. Eita porra. Ah, Bruno, tá de presença. Por que, que eu acho que ele não tá com o olho vermelho? Ele não tá com detention. Algum será? Que ele tá com a presença e Trump. Esse mapa é muito grande. Matou de novo, cracudo. Vai ser. Podia ter saído a baca. Né? Por que, que a máquina do mercenário tá melhor do que a do Tiff? Porque o Tiff tava em cima do stop. Ah. E a máquina era lá no começo do carrinho. Mercenário depois. Ui, vou! Tá, eu vou pro circo. Eu só tenho uma coisa pra te dizer, abacaxi. Caetou a máquina do mercenário. Porão na casa. E a do Tiff. A do Tiff e qualquer um. Uma coisa caita, né? Porão na casa de dois andares. Ah, que saco, não! Tá. Ah. Vai, Gel. Eu vou, dou. Tu tá em qual máquina, Gwen? No circo. Eu vou pra debaixo do segundo stop. Quando estiver chegando perto, fala pra eu mandar portal. Ah, já pode mandar. Ah, pra mim ou pra... Pra Gel. Ah, tá. Mandar com... Pode mandar. Manda. Foi. Cuidado, galera. Quebrou. Pulou de mim. Quebrou. Yeah. Só sai daqui, não coisa. Não leva o vídeo. Já era. É, vou tentar te tancar. Onde é o porão, gente? Ele casa de dois andares. Ele quebrou muito rápido. Vou ficar aqui, então. Onde é que é a máquina? A minha embaixo do primeiro stop. Tá, eu tô indo aí. Quem vem? Tu tá com Tide ou Kite, Lunex? Kite. Gwendolyn, Lunex vai ter que eu tomar. Mas eu acho que dá tempo, gente. O Lunex pode me salvar sim, com Kite. É, eu tô no circo, velho. É, depois de fica, Gwendolyn. É, dá tempo do Lunex coisar. Só espera, Lu. Tá quanto a tua máquina, Gwendolyn? O Nex, melhor dar a volta pelo outro lado, que qualquer coisa ele pode prender aqui.
Velho, já vai, cuidado com isso. Eu não dou mais. Vou terminar agora. Termina. Foi. Isso, Lunex, nossa. Olha a vida. Hoje é mais. Ah. Agora, vai! Porra! Corre, nossa! Ele não tem olho vermelho mesmo, não. Não tem, não. Quase que ia dar pra salvar o abacaxi, se não fosse a porra do mercenário. Porra. Vai abrir o portão, eu vou ter que... Podia ter continuado tentado, Lunex, quebrar a coisa dele lá. Mas ele tava olhando pra trás, amigo. Não dava. Mas o problema foi esse, ficou muito no limite. Ele vai me encamperar agora. Ele trocou de habilidade. Deu TP. Tô indo, Lu. Ele deu TP no portão errado. Vão. Só que ele vai chegar. Vão pra lá, Lu. Nossa, Gwen, eu já te falei que eu te amo, Gwen. Não fale ainda, não. Fala depois. Que tiver no... Acho que a gente ganha. Ganha, não. Ganha sim. Onde é que vocês estão? GG. Só se ele equipar o... Ganhamos, fia. Ó. Espírito, Anderson! Lá no fundão. Nem fudendo. Cadê a dança? Não, aqui a bundinha, ó. Deixa eu bater. Vem. Deixa eu bater nela. O emote escandaloso, Gwenó. Tu tem a bundinha, Lunex? Tu sai daí, Lunex! Ele tá vindo? Ele saiu. Vou embora, essa porra. Agora. Caralho, não dava nada por essa partida, velho. O Hunter é o quê? Por que eu tô questionando ponto? Meu Deus, velho, é Ciclope não, é Ciclope mesmo? Ciclope mesmo. Gente, o jogo tá dizendo que eu gastei 32 segundos, o quê? Então, esse jogo é meio bugado com essa porra. Aí, Ciclope. Eu acho que eu fiquei esperando ele lá em cima. Eu lembro a partida da Galateia, que fiquei caetando mal tempo ela, e eu ia ter amigos. Então, velho, tipo, ele caetou uma máquina inteira do mercenário, e tá falando aqui que ele caetou só 30 segundos. Como é que é isso? Aquela parte do máquina, 0 segundos com o Hunter. Então. É porque eu não entrei muito em contato com ele. Eu fiquei lá em cima da casa de dois andares, fui correndo. Eu peguei bastante distância dele. Se não tá tocando a música, não considera tempo de kite, é ridículo. Que a meu jogo não tem música, então. Ele vai falar merda no post-match? Oxe, burrice, foi ele que fez. A gente não tem nada a ver com isso. Então.